picadinho de carne com arroz, farofa de banana e ovo, um verdadeiro clássico brasileiro. Quero aprender o passo a passo da minha versão, com todas as medidas dessa e de outras tantas receitas. Então se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo. Vamos fazer meu picadinho, tem milhares de receitas, ok? Essa é mais uma. Primeiro, a carne. Pode ser alcatra, pode ser patinho, pode ser coxão mole, pode ser, claro, filé mignon. Mas o segredo para mim é cortar a carne e temperar com sal, pimenta e tomilho fresco pelo menos 2 horas antes de fazer o picadinho. Então isso é uma coisa que a gente faz antes. Sal, pimenta e tomilho fresco. Se não tiver tomilho fresco, pode ser só sal e pimenta. A outra coisa que eu fiz com antecedência foi cozinhar mandioquinha e abóbora. No lugar de colocar cenoura e batata, eu tô colocando mandioquinha e abóbora. E o que eu fiz foi cortar com essa colher, que é uma colher de fazer batata noisette, uma colher de fazer bolinhas. Eu cortei a mandioquinha, a abóbora cabotiá em bolinhas e cozinhei na água com sal, até ficar no ponto. E essa água do cozimento dos legumes eu guardei aqui e eu vou usar na receita do picadinho. Primeiro passo é dourar a carne e para isso precisamos de uma superfície grande, larga, para que a carne não transpire, para que a carne tenha espaço para dourar, que é um dos segredos. Ela precisa fazer a crostinha. Isso aqui é um sautoir, é uma panela de uma frigideira de bordas altas ou uma panela baixinha. E é grande o suficiente para receber essa quantidade de carne, que aqui são 450 gramas. Os outros ingredientes, que são muito importantes nessa receita, extrato de tomate. O extrato de tomate na receita do picadinho é importante porque, além de dar sabor, como ele é um concentrado de tomate bem reduzido, ele tem açúcar, né? Açúcar próprio da fruta. Então vai ajudar a deixar o molho muito saboroso, a deixar o molho mais denso, mais espesso, vai trazer muito sabor e vai ajudar a caramelizar muito mais os sucos, o cozimento do picadinho. Então é um ingrediente único, mas que aporta muito sabor nessa receita. O que eu vou fazer? Eu vou misturar o extrato de tomate, a quantidade dessa receita, com shoyu. Então são duas coisas muito práticas que dá para ter na geladeira e elas trazem muito, muito sabor. Então shoyu, extrato de tomate e a água do cozimento dos legumes. Só essa dica aqui vai mudar o teu picadinho pelo resto da tua vida, vocês vão ver. Vamos guardar mais um pouco da água, porque pode ser que a gente precise para deixar o caldinho depois no final. Quando a panela aqueceu, bem quente, 2 colheres de azeite ou de óleo, a carne. Aqui precisa resistir à tentação de ficar mexendo o tempo todo, porque a gente quer que caramelize, que cozinha. Então tem que deixar quieto nessa panela quente com um pouco de azeite ou de óleo para dourar a carne. Então não mexe, mexe só uma vez, mais ou menos 5 minutos. 2 minutos e meio de um lado, 2 minutos e meio do outro. A carne está em cubinhos pequenos, mas ela precisa dourar. Quando tá dourada, douradinha, dá pra ver que ela tá douradinha, vou tirar a carne, mas manter a gordura na panela. E essa panela, com todos esses sucos deliciosos da carne, eu vou colocar mais um pouquinho de óleo, mas bem pouco, porque agora vai entrar bacon. Que ele tem a própria gordura, então não precisa muito. Cebola branca ou roxa cortada. Não precisa ser tão pequenininha quanto essa, pode ser média também. Um ou dois dentes de alho picados ou cortados em lâminas.
pouquinho de sal. A carne estava temperada, mas a cebola não tá. Só não muito, porque o bacon é salgado. Pimenta do reino. E agora, volta a carne aqui. E todo mundo vai ficar muito íntimo. A pancetta, a cebola, o bacon, a cebola, o alho, a carne. E todo o suco que a carne soltou. Fogo alto. Quando tá bem quente, eu vou colocar 2 pedacinhos de manteiga. Essa manteiga, agora, ela vai ajudar a deixar o molho muito aveludado e muito saboroso. Então, a manteiga, o conhaque e depois essa misturinha de extrato de tomate e shoyu vão deixar tudo isso muito delicioso. Agora vai entrar o conhaque. Extrato de tomate, água dos legumes e o shoyu, que vai formar o caldinho. Mais um pouquinho da água dos legumes. E os legumes, a abóbora. A mandioquinha. E as ervilhas frescas. Mais um pouquinho de manteiga para finalizar o molho. Pimenta do reino. Vamos passar pro prato. E temos um picadinho.